Fala galera, beleza? Johnson aqui com mais um vídeo no canal, rapaziada. E hoje trazendo mais umas novidades legais aí pra vocês. Então vamos nessa aí. Deixa aquele likezão no vídeo. Deixa um comentáriozinho aí pro YouTube entender que vocês estão curtindo também o conteúdo aqui no canal e tá recomendando, pegando aquele engajamento. Assim ele recomenda para mais pessoas aí tá assistindo o nosso conteúdo. Se você gosta aí, se inscreve, ativa o sininho, não esquece não. E vambora! E também queria convidar já para vocês aí estarem se inscrevendo, manos. Quem não é inscrito, se inscreve aí e segue a gente no Instagram. O link vai estar na descrição. É o primeiro link aí. Dá aquela seguida, aquela perseguida lá, meu garoto. E vamos que vamos, a gente tá no treinamento aqui, que depois eu vou explicar o porquê desse treinamento aqui, certo? Então vamos nessa. É, esse joguinho aqui é brabo, tá? E ele tem o intuito, foi na verdade criado um intuito bem específico, né? E, manos, geralmente a galera acha que os jogos aí, a maioria, né? Na verdade, a maioria são feitos aí para estar entretendo a galera. Porém, esse aqui é além, ele vai além disso, tá? Ele foi criado aí. Opa, deixa eu só passar aqui, mano. Essa partezinha é mais tensazinha, né? Ó, é um treinamento brabo aqui, pera aí. E a bala tá comendo, filho. Abaixa aí, malandro. Isso. Vai, meu garoto. E vamos que vamos. Eu tô com o Miguelzão aqui do meu lado. Não sei se ele quer dar um alô pra galera. Quem é inscrito no seu canal, você quer dar um alô pra galera ou tá de boa, meu garoto? Fala aí. Tá de boa? Tá triste? Tá com sono, né? Ele só tá assistindo aqui, galera. Então vamos nessa. Como eu tava dizendo pra vocês, esse jogo foi criado aí nada mais nada menos pelas Forças Armadas aí dos Estados Unidos. Sim, meus amigos. E qual que é o principal, ou foi pelo menos o principal intuito dele? Sim, é o que vocês viram no título aí, é de estar aí recrutando jovens aí, para que os jovens jogassem o jogo e gostassem aí, né, da parada do exército, marinha e etc e tal, para eles estarem se alistando. E isso funcionou muito bem por muitos anos. Opa, deu uma vesgada ali. Eu já ia reprovar na parada aí, né? E é o seguinte, galera. O jogo foi criado. Eu vou falar a real pra vocês. Esse jogo já faz 20 anos atrás que ele foi criado, em 2002. Porém, ele foi lançado na Steam aí. Mais recente, eu acho que em meados de 2015 ali, tá? Mas o jogo fez muito sucesso e ajudou. Foi por muitos anos aí. Então, a principal ferramenta de recrutagem, vamos dizer assim, né? Das Forças Armadas dos Estados Unidos. E nos loadings dos jogos aí, passa vídeos motivacionais aí das Forças Armadas dos Estados Unidos, etc e tal. E quem já jogou ele, né? Como ele é bem antigo, já dá pra dizer assim. Porém, ele é bem completo, mano. Vocês podem ver aí que ele, pra época, velho, era um jogo aí top de linha que foi criado. Ele simula bem aí a realidade, vamos dizer assim. Ou tentou fazer isso na época, né? E, mano, vamos tacar essa granadinha aqui. Você quer falar um pouquinho agora, meu garoto? Então fala pra galera aí. É uma barrinha ali que do som ali do jogo. Entendeu? Ela não sobe até lá. Deixa o pai continuar aqui a brincadeira, beleza? O canal dele aí, pra quem ainda não é inscrito do meu garotinho, Miguel aí, o Mini Johnson, vai estar na descrição aí também, tá? Saiu um vídeo novo lá, então dá essa fortalecida pro meu garoto aí também. Então, manos, mas hoje em dia ele não é mais usado essa ferramenta, né? As Forças Especiais resolveram deixar ele de lado, as Forças Armadas aí. E eles estão usando outra maneira de estar chamando aí os jovens para estar se alistando. Por quê? Lá nos Estados Unidos, galera, não é assim igual aqui no Brasil, que aqui, obviamente, é obrigatório, etc e tal. Mas lá, a galera, é questão de honra para a grande maioria é estar servindo o seu país, né? Não é igual o Brasil aqui, né? Mas enfim, né? Não é nos Estados Unidos? Então tá bom. Então é diferente. E os caras, por muito tempo, esse jogo ajudou eles, né? A galera jogava, os jovens principalmente, e curtia e se alistavam aí. E hoje em dia eles usam mais o eSports para estar fazendo isso. Forças Armadas está mais focada nisso agora, para eles estar recrutando os jovens aí, tá? O jogo está online até hoje, né? Até hoje, 2022, após 20 anos da sua criação praticamente, ele tá aí online. Porém, foi no início agora de 2022, teve uma notícia que ele seria encerrado em maio deste ano.
Porém, ele continua na Steam, é um jogo gratuito para vocês estarem jogando, tem servidor sul-americano. Eu vou explicar mais pra frente sobre servers, para vocês aí entenderem melhor a situação, tá? Vamos completar esse pequeno tutorial. Eu vou explicar também o porquê desse tutorial aqui. Vocês vão entender. Vamos mandar aqui o nosso contato via rádio muito louco, ok? E o jogo é bem completo, mano. Ele roda em PC fraco, devido aí ele ter saído já há muito tempo atrás, mas é bem completinho. Então, na sua batatinha aí vai rodar tranquilamente. Vamos spotar o inimigo aqui, ó. Fala, meu garoto. Sabe quando que eu vou fazer o meu vídeo? Ah. Eu vou ganhar. Sabe o quê? O que que você vai ganhar, meu amor? Eu vou ganhar uma placa de YouTube. É igualzinho a sua. Você vai ganhar uma placa do YouTube igual a minha de 100 mil inscritos, é isso? Que da hora, então. Pede pra galera se inscrever no teu canal e assistir os vídeos, que daí você consegue, né? E daí, sabe quantos seguidores eu tenho? Ah, é? Então tá bom. Então é isso aí, meu garoto. Você viu, galera? O intuito dele é a placa de 100 mil. O garoto é brabo. Então o canal dele aí novamente vai estar na descrição. Eu vou mostrar o menu aqui pra vocês e a questão de servidores também. A gente vai trocar uma ideia. Tá? Esse é o menu dele, America's Arms aí. Eu acredito que muitos de vocês já jogaram ele por ser um jogo antigo aí. Muita gente já jogou e é gratuito. Ó, seguinte, aqui é os servidores, ele tem aqui servidores sul-americanos. Porém, este horário aqui, eu tô gravando 6 horas, pouca gente jogando. Ele tem mais gente jogando a partir das 9. Bate aí 300 players simultâneo, tá? Então, isso é bem pouca gente, tá? E ele precisa, às vezes, também, que se você entrar no servidor e for quicado pelo Buster aí, vocês têm que fazer a instalação, tá? Aqui também, nessa parte, galera, ele tem modificações aí dos personagens. Você pode estar ajustando a roupa que você quer, a voz. Tem armamentos, tem armas inimigas e também das forças especiais também, obviamente, né? Das forças armadas dos Estados Unidos aí. Algumas Papai, delas. aquela de trás Ah. É uma uma pistola, é, pistola, tem várias pistolas, meu garoto. Olha a mas Scar aí, ó. A Scar H é braba, hein? Então vocês podem estar aí também colocando os emotions e muitas coisinhas aí. O jogo é bem bacana. essa na vida real não tem. Na vida real não tem? Então é isso, galera. A notícia que seria que ele seria, na verdade, que teve, né? Que no início do ano que ele seria encerrado aí. Em maio agora de 2022, mas ele não foi encerrado. Eu acredito que eles vão deixar ele por mais um tempo online. Mas seria legal, interessante, as forças especiais aí dar continuidade a esse game, que é bem interessante, as forças armadas, né? Enfim, galera, comenta o que vocês acharam, se já jogaram alguma vez na sua vida, com certeza. Acredito que quem é fã aí de FPS já jogou alguma vez aí este jogo marotinho. Deixa eu Então, falar uma pode coisa. falar, pode falar. Gente, sabe? O GTA V é já velho. Já velho, mas vai ter o 6 agora, novo, né? Vai ter o 6. E estamos aguardando aí, igual a galera, o GTA 6. Miguel é fã de GTA também. Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Vou ficando por aqui. Aquele abraço e. E fui.